Fala galera que acompanha o canal, beleza? Estamos de volta aqui com mais um vídeo. E nesse vídeo vamos estar atualizando os filhotes aqui da criação em colônia. Agradeço a todos que já são inscritos no canal e que acompanham os nossos vídeos. E você que está chegando agora que ainda não é inscrito, peço que se inscreva, ativa todas as notificações e deixe seu like para estar ajudando no crescimento do canal. Nesse vídeo irei estar mostrando apenas os filhotes maiores. Os que acabaram de nascer eu não vou estar mostrando. Pessoal que desejar entrar no grupo WhatsApp de criadores de periquitos aí, é só lá aí no Instagram, @leoalvesbahia, que eu vou estar passando o link para estar participando do grupo. Então agora eu vou pegar os ninhos aqui, vou estar mostrando os filhotes. Já estou aqui com os ninhos. Nesse ninho aqui eu perdi alguns filhotes, acabaram ficando dois aí. Esse do canto aqui, ele é um celeste, não é opalino nem face amarela. E esse outro aqui parece ser um diluído. Vê se dá para ver a cor. Parece ser um celeste diluído face amarela. Nesse ninho aqui já saíram dois filhotes. Ficou esse violeta, que é um arlequim dominante australiano, face amarela. Tá bem grandinho já. Deixa eu ver se eu consigo pegar os irmãos dele aqui. Esse aqui já saiu do ninho, que é um cintilante celeste face amarela opalino. O outro está aqui do outro lado, um celeste face amarela opalino. E nesse ninho aqui são três filhotes. A mãe aí acabou arrancando um pouco das penas das costas desse aqui. Está bem atrasadinho. Ele é um... parece ser um verde oliva. Tem esse verde escuro opalino. E esse outro é um arlequim dominante australiano, portador de AR face amarela. Esses aqui são do viveiro do meu irmão. Esse primeiro aqui, um albino ou albina, não dá para saber ainda se é macho ou fêmea. Esse de baixo aí, dá para ver que é um violeta, só não dá para saber se é diluído ou se é asa cinza. Nesse outro aqui, tem um cobalto, o cobalto violeta, não sei, opalino. Tem um albino, esse dá para ver que é fêmea. Tem um celeste, asa cinza, opalino, face amarela, tipo 2. Tem um verde, claro, asa cinza ou diluído. E aí embaixo tem um cobalto violeta, face amarela, opalino. Nesse aqui não dá para ver a mutação, só dá para ver aí que dois deles são arlequim dominante australiano, um é da linha verde, esse maior. Tem esse novinho aí, não dá para saber também o que é não. E aqui nesse ninho tem... dois verde claro aqui, não sei se é diluído, ou se é asas claras ou cinza. Esse de cima parece ser asas cinza, esse outro parece ser asas claras aí pela tonalidade mais forte. Aqui tem um
Esse novinho aqui só dá para saber que é o ADA. Aqui tem outro da linha verde. Não dá para saber se é o liso aí ou se é escuro. E aqui tem outro que também não dá para saber a mutação ainda. Então o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo.